fechado numa mão de trás. Suspeito de ter-te seguido. Na noite vagueia como uma bala perdida. A cidade despida. E nome perdido deixado no ar. Suspeito de ter-te mentido. Na noite vagueia como uma bala perdida. Quem mata tem sempre um motivo, nem que seja o simples prazer de tirar uma vida. Mas na maioria dos casos, os assassinos são pessoas normais, como eu.